Olá, sejam muito bem-vindos à Aldeia das Maravilhas e hoje temos um programa muito especial para dar as boas-vindas ao nosso espírito natalício. Vamos fazer um projeto de Natal, o nosso primeiro projeto de Natal. E então toda a gente tem que ter uma lareira, principalmente para os mais pequeninos, para eles deixarem os sapatinhos e tudo. Há muitas pessoas que não têm lareira por várias razões. E então hoje vamos construir uma lareira. Vai ser um projeto muito engraçado, um projeto maior que aquele que nós estamos habituados aqui na aldeia, mas conto com vocês aí em casa para aderirem a este projeto muito engraçado. Então o que é que nós vamos precisar para este projeto? Vamos necessitar de papel vermelho, autocolante. Estes papéis, sem ser este, todos estes papéis são autocolantes e vamos precisar destas três cores, vermelho, preto e branco. Vamos também necessitar de uma régua, uma fita métrica, um x-ato ou um bisturi, o que tiverem, um desenrolador de fita. É mais prático, mas quem não tiver também não precisa de comprar. Pode usar simplesmente a fita e cola quente. E, portanto, depois temos também aqui outro para a fase depois mais final, mas que também é necessário, que é papel celofã de cor amarelo alaranjado. Portanto, há este tom assim. Se não conseguirem, o branco, mas encontram bem em papelarias este tom de papel. Depois vamos também necessitar de umas luzinhas de Natal, de preferência cor branca. De preferência, se não conseguirem, tudo bem, mas de preferência cor branca. E pronto. Vou só, enquanto temos aqui a mesa de trabalho, passar a explicar como é que nós vamos fazer aqui com o nosso papel vermelho os nossos tijolinhos. Portanto, estes vão ser os tijolinhos a imitar o tradicional tijolo, aquele tijolo das lareiras. Portanto, vai ser assim. Então, como é que eu fiz aqui para simplificar? Eu medi um cartão com a largura do rolo de papel e dividi-o em três. Portanto, este rolo tem 45 cm de largura e vamos dividi-lo em 3, ou seja, 15 cm. Então, como é que nós vamos fazer? Vamos abrir isto para ser mais rápido, porque vão ser precisos muitos tijolinhos e se nós estivéssemos a medir todos um por um, ia-nos dar aqui um trabalhão que nunca mais saímos daqui. Então, para simplificar o trabalho, vamos fazer assim. Então vamos cortar aqui, vamos virá-lo aqui que ele corta melhor deste lado, assim e assim. Vamos juntar aqui, unir, convém que seja uma cartolina ainda de alguma consistência para aguentar com o bisturi ou com o x-ato. E colocamos aqui, acertamos todo ele, vamos cortar aqui com cuidado. E pronto. E temos cortado. Agora, temos aqui as nossas marcas. Vamos aqui juntar. Se preferirem também fazer pequenos, cortá-los, podem cortar, podem fazer um cortado. Pronto, vamos marcar. E agora é só cortar. Se tiverem uma placa de corte em casa, ótimo. Porque basta aqui nós unirmos aqui uma linha de corte e vamos aqui a esta e é muito mais fácil. Se não tiverem, também não deixa de ser fácil, nós nestas coisas arranjamos sempre solução. E vamos cortar uma e vamos cortar outra. Isto só para vos exemplificar, porque não vale a pena aqui cortar os tijolinhos todos, senão fazíamos aqui só um projeto de corte de tijolos. E não é essa a nossa intenção, é levar aí para casa a informação toda de um projeto inteiro. Portanto, temos os tijolinhos cortados. Portanto, agora vamos passar à fase de montagem.
Ora, então para este projeto vamos também precisar do essencial, que são as caixas de cartão. Tem que ser, ou de preferência, que sejam todas do mesmo tamanho. Estas que eu vou usar têm 65 por 40, podem usar maior ou mais pequeno, consoante o tamanho da lareira que querem fazer, mas este tamanho já vai dar uma lareira relativamente normal, grande. Então, primeiro que nada, vamos fechá-las. Então, vamos lá. Vamos aqui e com a desenroladora vamos aqui fechar. Vou tirar este bocadinho. Podem fazer também lareiras miniaturas com caixas pequeninas. Depois é convosco aí em casa. Pronto. Vamos fechar de um lado e do outro. Pronto. E já temos uma. Dependendo do tamanho das caixas, depois vai depender a quantidade delas. Nós, para esta, vamos usar quatro caixas, todas do mesmo tamanho, 65 por 40. Estas é a medida que tem, não é obrigatório ser desta medida. Então vamos lá. Primeiro que nada, fechar as 4 caixas. É ótimo para fazerem com as vossas crianças lá em casa. As crianças adoram e, por falar em crianças, nós estamos aqui a planear de fazermos para a próxima semana um projeto com crianças. Por isso, juntem aí as vossas crianças, que para a semana vai ser animado. E vamos lá fechar. Pronto. E temos as nossas 4 caixas fechadas. Então agora o que é que nós queremos? Vamos colocar 2 caixas assim. Ora, vamos só chegar estas aqui para trás. Pronto. E agora o que é que nós vamos fazer? Vamos juntar. Vamos colocar esta parte lisa na frente e esta. E vamos colocar aqui uns pinguinhos de cola quente entre uma e outra para ajudar a fixar. Então vamos lá. Temos a cola. Isto é só para ajudar a fixar um bocadinho, porque depois vamos reforçar com a fita adesiva. Pronto, vamos juntar aqui, bem certinho, aqui. Pronto. Damos um bocadinho de pressão aqui para unir. Depois de estar, vamos reforçar então aqui com a fita. Então, vamos lá fixar aqui as nossas caixas. E vamos aqui apertar. Ok, aqui está. E vamos reforçar aqui também atrás. Vamos cortar por aqui. Pronto. Depois de dar esta parte, vamos fazer exatamente o mesmo
naquela. Então vamos lá. Parte direita com direita e vamos unir assim. Então vamos lá. Cola quente. Agora vamos fazer o quê? Vamos unir uma parte à outra. Então vamos lá. Vamos juntar aqui bem juntinho. E vamos aplicar aqui um pouco de cola. E vamos unir. Vamos aqui unir, fazemos aqui um bocadinho de pressão. Pronto. E agora já nos facilita um pouco mais aqui para colar aqui com a fita adesiva. Unir. Aqui. E agora aqui na frente. Como veem, já é uma grande lareira. E agora aqui. Pronto. Pronto, temos a nossa estrutura da lareira montada. Agora vamos começar a forrá-la. Para isso vamos usar o papel branco autocolante e vamos começar já aqui em cima. Portanto, este rolo, como eu disse ainda há pouco, tem cerca de 45 centímetros. O que sobrar não vale a pena cortar, deixam cair um bocadinho para cada lado. A parte de trás não vamos forrar porque vai ficar supostamente encostada a uma parede, portanto não vale a pena forrar. Ora, então vamos começar a forrar aqui esta parte de cima. Então vamos pegar aqui no nosso papel e vamos começar aqui. Vamos pegando aqui com calma e vamos começar aqui a forrar. Isto é daqueles trabalhinhos muito bons para fazer nestes dias de frio em casa, com os miúdos ou sem eles, mas é um projeto muito engraçado para estes dias agora que estão aí frios, para estar em casa aí a criar. Este papel é difícil de não ficar aqui com algumas bolhas, mas vão tirando assim devagarinho e vão passando com a mão de um lado e do outro. Em todo caso, mesmo que fique um bocadinho, não se preocupem, porque aqui em cima vamos fazer a decoração e de frente vamos colocar os tijolinhos. E vamos aqui continuando até chegar aqui à pontinha. Pronto. Chegando aqui, vamos cortar. Vamos puxar aqui um bocadinho. Vamos cortar aqui, experimentar aqui cortar com o X-ato. Não, é melhor com a tesoura. Pronto, cortado, vamos deixar aqui a nossa folha e vamos aqui, estas partes que sobram, vamos dobrá-las para os lados.
Aqui os biquinhos vamos fazer assim, eu já mostro aí da frente, que aqui não vão conseguir ver. Aqui vão dobrar assim e este biquinho vão apertar assim. Apertar. Depois de estar aqui os biquitos apertados, vamos cortá-los. Pronto. Se preferirem em cima aplicar um papel creme, a imitar mais aquela pedra creme, podem colocar. Isto vamos fazer aqui apenas uma explicação, depois aí em casa vocês façam o que sabem fazer melhor, deem largas. Aqui vamos tirar esta sobra. E agora aqui, este bocadinho aqui, como já não dá aqui para tudo, vamos colocá-lo depois aqui da parte de baixo. Vamos ali buscar um novo. Depois de finalizada então a parte da frente, vamos forrar estas partes. Nós agora vamos fazer aqui a preto, mas podem colocar outra cor que vocês queiram, ou podem forrar tudo a branco se vocês pretenderem. Ora, então vamos aqui unir e vamos tentar puxar aqui. Esta parte já está concluída, agora vamos fazer a parte de trás. A parte de trás
Depois temos que continuar aqui a fazer a parte dos tijolinhos e depois então ser a parte de trás. Se tiverem uma parede onde encostar, praticamente nem vale a pena fazer uma parte de trás, mas se preferirem, podem forrar ou com branco ou com preto também fica giro, podem forrar. Agora vamos fazer já aqui os nossos tijolinhos para adiantarmos aqui o nosso trabalho. E vamos, o primeiro vai ser aqui, todo unidinho. Aqui esta parte de cima, certo? Agora, o que é que nós vamos fazer? Vamos deixar cerca de 2 dedos entre um e outro. Se quiserem usar a régua, podem usar, mas é fácil com os dedos. Basta colocar assim 2 dedinhos, mais ou menos, e aplicar. Pronto, assim, certo? E então vamos continuando sempre o mesmo sistema. Esta primeira fila é importante juntar sempre cá acima, sempre juntinho, porque assim vai-se manter sempre uma linha reta. Aqui vão fazer a mesma, tal e qual, e vão passar para trás, para o lado. Assim, e dobram para o lado. Pronto, temos a nossa primeira fila marcada. Agora vamos para a segunda. A segunda é muito fácil. O que é que nós vamos fazer? Vamos colocar o tijolo aqui no meio. Então, para ser mais fácil, vamos dobrar o nosso papelinho aqui e vamos apertar ligeiramente aqui no meio. Fica marcado. Então, já é muito mais fácil nós encontrarmos ali o meio e sermos mais precisos ali na medida. Vamos colocá-la mais ou menos a mesma distância daqui, vamos colocar aqui e ao meio. Portanto, assim. E agora é só continuar. E pronto, está terminada, sim, está terminada aqui a nossa montagem dos nossos tijolos e agora vamos fazer uma outra parte, a parte de trás. Como eu vos disse ainda há pouco, se pretenderem encostar a vossa lareira à parede, não precisam de fazer a parte de trás. Aqui nós vamos fazer